Eu sou uma pila. Não vou deixar apertar os botões. Tu quer fugir? Então vem aqui pegar os cartões. Escondi um ovo aí, porque eu sou ligeiro. Quer ganhar de mim? Vai ter que achar ele primeiro. Pronto, achei. Desse jeito é muito fácil, nem me diverte. Que ganhou na batalha, roubo teu ovo e ainda faço um omelete. Cê fica olhando pra mim fixamente, que coisa horrorosa. Tu bota ovo igual uma galinha, mas parece um pombo rosa. Eu sou o Opila Bird, não adianta me zoar. Eu sou um pássaro, mas de mim tu não passará. Eu sei que você tem medo, então assuma e seja justo. Se tenta fugir da minha creche, eu te assusto. O que adianta tu ter asa se tu só ficar no chão? Me dá dó, irmão, até meu drone voa e cê não. Não pedi, sou pilião. Por isso, Musa te informa. Te derrubo dessa batalha igual derrubo da plataforma. Toma! Veio aqui pra baixo, então o clima ficou tenso. O monstro mais imenso. Tu é tão pequeno, quase significante. Se mexer comigo, te pego com a mão gigante. Te falta rima, te falta flow, te falta estilo, te falta beleza. Eles pegaram o verde do Rainbow Friends e só enfora a cabeça. Ei, amigo, monstro colorido eu já vi no Roblox. E essa mão inchada, cê tava num ringue, parece uma luva de boxe. Ah, para com isso, você não vai vencer. Até o verde que Ninja HD, que tu vai perder. Olha o tanto de dente que eu tenho pra te triturar. Você e seu drone eu vou mastigar. O tipo Josh perdeu a batalha, quebrou o meu drone, eu quero ele de volta. Me diz agora, como é que eu faço pra poder filmar a sua derrota? Porque o Garten of Bambam ganhar de mim não vai. É hora de ir embora agora, é o Garten of Bye Bye. Toma.